Vamos, vamos! Anda, João! Força, anda para aqui, anda! Onde é que há para buscar? Mateus, tira os jogos! Mateus, roda no central, caraças! Mateus, fica, fica! Roda no central! Vira para a frente! Anda! Traz a mão! Leva tu!
Olha, mete a bola, bola lá para baixo. Mete a bola para baixo, faz favor. Olha, não ouviste o que é que eu disse? Mete a bola lá para dentro, faz favor. Pensava que era a meia. Já passou? Já passou.